comigo, a cantora Fernanda também, é conhecido Deus dos Deuses, a Lauriette. Aleluia, vamos fazer um trio aqui. Aleluia, eu tenho certeza que Jesus está aqui no mundo. Louvado seja o nome de Deus, porque toda honra, toda glória, todo louvor, irmão, e adoração é dele. É para ele, somente dele. Aleluia, porque se nós, se o Espírito Santo Deus, como disse o pastor, não estivesse aqui, louvado seja o nome do Senhor que ele está no nosso meio. Está dentro de mim, dentro de você. Oh, Thank you.
Deus abençoar aqui nesse lugar, nessa congregação. Prestigiar a nossa amiga irmã Mara, né? Que Deus venha abençoar grandemente. Que seja bênção para a tua vida e para a edificação de muitas almas. Amém? Aleluia. Deus não precisa de uma multidão. Aleluia. Deus tem vitória para todo aquele que obedece, que se coloca na presença de Deus, que seja fiel até o fim. Aleluia. Não importa as circunstâncias. Aleluia. Deus tem vitória para todo aquele que obedece. Amém? Vamos adorar o nome do Senhor Jesus. Thank you.
aleluia. Deus está neste lugar. Adorei com as suas ofertas essa noite. Aleluia.
Chegares à tua casa, diz o Senhor, faça uma análise da tua vida.